O programa Malu Visita realizou mais um evento talk show com exposição fotográfica lá no Iguatemi, Rio Preto. As fotos da exposição foram assinadas pelo fotógrafo e jornalista Sérgio Iso. Os textos pelo jornalista Arthur Ávila. Eu comandei o talk show. As imagens que vêm agora são do cinegrafista e fotógrafo Pablo Juan. Acompanhe. Bololô tá fazendo 5 anos de muita gostosura, né? Há 5 anos que nós estamos em Rio Preto, trazendo muitas delícias. Então, esse ano nós estamos com algumas novidades, realmente a Bololô está se redescobrindo, né? Está se reinventando esse ano e nós temos muitas surpresas para os nossos clientes a partir de outubro já, né? A partir do nosso aniversário, nós vamos fazer várias coisas diferentes na Bololô. A Bololô fica na Avenida Fortunato Ernesto Vettorazzo, número 296, esquina com a Santa Paula, no pezinho do pontilhão do Vettorazzo. Diversas opções de bolos caseiros, confeitados, bolos no pote. Inclusive, a gente tem degustação de sabores quase todos os dias. Então, no sábado, inclusive, é o nosso aniversário. Quem estiver passando por lá, passa para fazer uma visitinha pra gente. Muito honrados mais uma vez de nós estarmos juntos com você neste evento maravilhoso aqui do Iguatemi. O tema deste encontro foi redescobrir, né? Então nós pensamos em trazer coisas também diferentes, além dos vinhos e dos espumantes que a gente sempre traz para os eventos, né? E uma das ideias foi de você estar redescobrindo uma nova forma de tomar o teu espumante brut, por exemplo. Então, para a noite de hoje, nós trouxemos 2 tipos de suco da Mito, parceiro nosso, um suco de tangerina e um suco de manga natural maravilhoso, que nós vamos servi-lo com um espumante brut, com um prosecco, por exemplo, um prosecco Madonna, que nós trouxemos, até alusivo ao nome da nossa loja, também de um parceiro nosso, da Cave Santa Cruz, um grande abraço para todo mundo lá de São Paulo. E que nós vamos estar servindo para os teus convidados da noite de hoje. Estamos há 2 anos e meio no mercado, né? Apesar assim, do Aurélio já estar nesse ramo, né? Ele já trabalha com vinhos e tal há mais de 20 anos. Mas nós ficamos na Avenida Francisco Chagas de Oliveira, 554, próximo ali à Faria Lima. Olha, é aproveitar as oportunidades que a vida nos oferece, é fazer assim, os projetos de vida. Quem tem projeto de vida vive mais, e eu estou me preparando para viver até 100 anos. Estou escrevendo o 5º livro, talvez saia o 6º com uma revista. Então, a vida é para ser vivida. E todos os dias, quando nós amanhecemos, a gente tem que dar graças a Deus e tocar a vida. Sempre com um sorriso, sempre com um projeto de vida. Para mim, viver é isso. Na verdade, o redescobrir é diário, né? Eu acredito que a gente todo dia levanta, agradece por estar vivo e isso já é o maior redescobrir. Mas profissionalmente eu me redescobri porque eu trabalhava com exatas e eu não me encontrava, não trabalhava por trabalhar. Agora não, agora é diferente. Eu consigo ser feliz e acredito que consigo, com uma ideia de autoconhecimento, com uma ideia global, eu consigo dar também possibilidade para as pessoas se redescobrirem e serem mais felizes. Existe um caminho para se redescobrir? Sim, é no autoconhecimento e nessa prática de observar o que a gente tem como uma ideia de crença errada, né? Então, identificar aquilo que a gente quer mudar, ter ciência se eu quero mudar e depois ter essa ideia de empenho para fazer essa mudança acontecer. Mas da mesma forma que a gente criou essa possibilidade de crença no inconsciente com repetição de imagem, a gente também no positivo consegue transformar e mudar essa possibilidade numa ideia positiva. Música.
Bom, redescobrir para mim é acreditar no futuro, acreditar na vida, confiar que você é capaz, que você pode. É, se redescobrir mesmo, como essa força que cada um de nós temos no interior. É isso. Existe um caminho para isso, na sua opinião? Fé, força e muita coragem. Então, a dinâmica do meu trabalho é uma redescoberta. Cada cliente que chega no escritório vem com um sonho, aí esse sonho vira um projeto, e esse projeto sai do papel e vira uma realidade. Então, eu me redescubro a cada projeto. Redescobrir é o que eu venho fazendo com a minha vida desde os meus 12 anos. É, eu sempre sofri um processo de redescoberta, né? Então, minha vida não foi essa coisa de um determinado momento, pá, eu tenho que me reinventar. Não. Meu processo de vida, ele foi uma reinvenção contínua, constante, impactado por uma série de mudanças, realmente, que eu vi acontecer na minha vida. E como desde criança, eu sempre fui uma pessoa muito independente, saí muito cedo, comecei muito cedo a trabalhar aos 12 anos, saí muito cedo de casa, fui estudar, fui líder estudantil em nível nacional, fui perseguida pelo DOI-CODE, pelo DOPS. Então eu tive muitas interferências na minha vida, as quais eu tive que tomar posicionamento, sozinha, né? E fazer enfrentamento dessas crises. Então, para mim, redescobrir é a cada momento você não querer fazer igual. E principalmente, nessa coisa de autoestima e realizações, ser feliz. Porque o sucesso é ser feliz. A noite estava sensacional e vocês de casa podem ver um pouquinho. Nós vamos agora para um pequeno intervalo e voltamos já já lá do Iguatemi, Rio Preto, com o nosso evento Redescobrir. Você já tomou cerveja de verdade? Uma cerveja encorpada? Uma cerveja com uma espuma diferente, na dose certa? Uma cerveja verdadeiramente 100% cerveja? Descubra a cerveja de verdade. Descubra 1500 Puro Malte. Se beber, não dirija. De um sonho realmente, porque eu separo em três etapas assim a minha carreira. A primeira da faculdade, né, que eu tinha esse sonho de seguir a carreira acadêmica, pesquisa na área da educação. A segunda etapa eu separo como parceira da minha mãe, o negócio da minha mãe, o salão da minha mãe, erguendo o salão da minha mãe. E agora o meu negócio junto com o meu noivo, que agora é nosso. E foi muito bom, assim, eu até achei que foi cedo, eu achei que foi num momento excelente, assim, pela maturidade, como a gente comentou aqui. Inclusive, tudo que eu aprendi na faculdade, eu aplico até hoje, tanto no ensinar a minha equipe, no treinamento técnico da minha equipe, quanto na sensibilidade de lidar com as clientes, essa questão da humanas, tudo foi agregando, é realmente, é uma complementação, uma continuidade. Se redescobrir é cada dia que a gente levanta e descobre uma nova mulher, uma nova coisa pra gente praticar. Não é fácil, mas também não é difícil. Basta querer. Persistência. A gente tem que tudo persistir muito naquilo que a gente acredita que tudo é possível. Para mim, redescobrir é, na verdade, você se reinventar, né? Você busca de você a sua verdade. Aquilo que te faz feliz, que te faz vivo, né? Te faz vibrar, te faz ter energia para buscar a sua felicidade. Então, para mim, quando eu fiz essa opção de troca de carreira, foi para eu me sentir feliz mesmo. Eu me sentir útil, ter uma realização com aquilo que eu fazia, né? Antes eu não via sentido.
era uma coisa vazia. Agora sim eu me sinto realizada. Enquanto eu for viva, eu vou continuar me redescobrindo. Até centenária eu estarei indo em busca de coisas novas, eu sou muito curiosa. E é isso que me move. Tivemos Brigadeiros Gourmet, né? Coraçãozinho com limão. E também estamos também com a novidade do tabuleiro também, para estar servindo no evento, o Bar de Brigadeiro. Estamos há 2 anos no mercado, sempre procurando inovar, dar novidades para os clientes nos eventos também, em geral. Nós atendemos pela internet, né? E a Érica também atende pelo telefone e faz as degustações com os noivos ou os eventos em si. A gente tocou um musical antigo, mas com uma nova roupagem para realmente acrescentar nesse ambiente maravilhoso que nós estamos aqui hoje. Redescobrindo novas versões de músicas maravilhosas que nós tivemos nesses anos que passaram, com novas roupagens, como essa festa aqui, maravilhosa. O DJ Formiga, nesses 30 anos de estrada, aprendeu a agradar gregos e troianos. Nós trabalhamos com festas de 15 anos, casamentos e eventos corporativos. A gente pega o perfil do cliente e trabalha com o musical em cima desse perfil. Faz uma playlist antecipada do jeito que o nosso cliente deseja. Estamos lá no Instagram, no Facebook, DJ Formiga 1, e no Facebook é o DJ Formiga. Foi uma noite maravilhosa e eu gostaria de tirar um momento para agradecer mais uma vez a cada uma dessas pessoas maravilhosas, amigas, que tiraram um tempinho e foram lá no Iguatemi Rio Preto para nos prestigiar nessa noite super bacana. E claro, agradecer cada um dos parceiros que fizeram da nossa noite uma festa impecável. Obrigada!